E aí, pessoal, hoje eu tô aqui com dois blogueiros, o Josimar, que é do Borga, e o Rogério, que é do Humorista, e eles vão dar algumas dicas pra gente, pra você que quer se tornar um blogueiro, vai tirar algumas dúvidas. Beleza? Vamos lá? Primeiro eu quero saber como vocês começaram, assim, tem muita gente que acompanha o blog de vocês e não sabe meio que da sua história. Você começa? É, eu comecei assim, foi um período assim de... Eu tinha bastante um tempo vago na minha, né? Eu tava trabalhando e tudo, mas tinha um tempo vago, então eu falei, pô, eu sempre mexi bastante com a internet, assim, visitava bastante, eu falei, pô, eu consigo fazer isso daí. E aí comecei a pesquisar. E aí montei, resolvi. Apareceu o nome do nada um dia. Não foi um negócio planejado assim, eu falei, vai ser isso daí. Um dia eu tava escrevendo, eu falei, vai ser o Borga. Não sei por que também, apareceu. Aí fiz, aí foi assim que comecei. Comecei montando algumas coisas e tal. Primeiro post, segundo, aí foi indo. Quando eu vi, já tava no ar. Já. E na época, quem que acessava? Sua família? Mais família, amigo, era o pessoal mais próximo, o pessoal do serviço, escritório bastante, zoava com eles também, né? Bastante. Até às vezes piadinhas nossas mesmo, né? Punha lá e de repente um começou a passar pro outro e foi assim, aí começou. Foi dessa forma. Aí depois eu comecei a fazer umas parcerias, né, e foi crescendo. E você, Zé? Bom, eu já tinha tido outros sites antes do Humoristas, os sites de cidades, dos assuntos, e aí todos os sites terminavam eles. Chegava um tempo, ficava gostoso do site e terminava com ele. Eu sempre gostei de humor, sempre gostei de fazer piada, fazer imitações, tá? E aí, eu gostava bastante de vídeos de humoristas, eu buscava bastante isso. Não só na TV, mas na internet também. E aí, a ideia do Humoristas inicial era eu postar vídeos de humoristas que eu gostava. Né? Com piadas deles, com sketches deles e tal. E aí, eu criei o site Humoristas, na verdade é uma mistura de humoristas, né? Com H. E na época, quando eu estava buscando o nome do site, eu vi um comercial do Omo, sabão Omo. E aí eu pensei, pô, humoristas e Omo, ou humoristas. Essa foi a ideia de criar o nome do site. Tanto é que no começo, o mascote dele era uma caixinha de sabão em pó e tal. E aí, depois de um tempo, eu vi que podia descer mais, não precisava só postar vídeos de outros caras e tal. Eu comecei a escrever algumas coisas, uns textos meus, criei algumas tirinhas e tal, e aí o site foi crescendo. Mas hoje vocês dois são blogueiros pro hobby ou profissão? Não, ainda sou pro hobby. Eu gostaria de ser pro profissão, mas por enquanto o hobby. Certo. Eu poderia dizer que seria profissão se eu ganhasse um salário mínimo, mas por enquanto é hobby. É um hobby. Um hobby. Tive uma graninha, dá pra passear no shopping no final de semana. Dá pra tomar sorvete. Dá pra tomar uma casquinha. Dá pra manter o blog também, né? Sim. E os pontos positivos e negativos de ser blogueiro? O ponto positivo é você ver o pessoal responder, né? Você fazer um post, ver o pessoal responder, comentar. Isso eu acho que é o melhor, assim, entendeu? Não é nem tanto... Saber quantos views, às vezes até aquele post deu menos views, mas teve mais comentário, mais gente comentando, mais gente compartilhando. Isso eu acho que é o mais legal. E tem post meu que às vezes teve bastante views, mas poucos comentários, então comentários que não tem nada a ver. Você prefere que o povo interaja. Né? Eu acho que esse é o ponto positivo. Você está interagindo com bastante gente de lugares diferentes, entendeu? Gente diferente de você, muito, né? E está compartilhando aquilo. Eu acho que esse é o positivo. O negativo é que você acaba se expondo, né? Então você tem que tomar muito cuidado com aquilo que você vai pôr também. Então, porque a internet, tudo que você põe na internet foi, né? Aconteceu. Então, mas isso... você se magoa com alguns comentários? Não. Eu acho que o que me magoa é quando as pessoas distorcem aquilo que você está querendo fazer uma brincadeira. Ou fazer alguma coisa, e o pessoal se distorce e fala, meu, você tá partindo para um lado, sabe? Parte, hoje em dia tá muito piada, o próprio humorista, o próprio pessoal da comédia tá muito ruim para ele fazer piada hoje em dia, porque tá muito das coisas... Aquele pessoal, tem alguém que se incomoda, né? E isso incomoda bastante, porque o bom é quando você faz piada, brincadeira,
opinião. Não tem esse negócio de duas pessoas interpretarem de uma... politicamente correto. O politicamente correto é horrível hoje. E a internet está cheia ultimamente disso. Então, acho que hoje o ponto negativo é esse. Pra você. É, um ponto positivo é quando você cria algo, você pensou, você se dedicou, você cria aquilo, joga na internet e acaba viralizando aquilo. As pessoas gostam, as pessoas comentam, compartilham e tal. É algo legal, você tem um reconhecimento daquilo que você criou. Um ponto negativo é exatamente o mesmo, só que ao contrário. Quando você cria algo que você pensa que isso aqui vai bombar, e acaba não dando certo, ninguém vê aquilo lá, e você fica com perda de tempo, meu. É isso, é um ponto negativo. E de onde vem essa criatividade, assim? Você tem um espaço na sua casa que você grava, um escritório? Não, do dia a dia, as coisas acabam vindo do dia a dia, mas eu tenho um trabalho formal, normal, e dia a dia mesmo, as observações e tal, e lá em casa eu faço o meu quarto mesmo, não tem muito... Quando você tivesse uma ideia, tiver... assim, você também é assim? É, também. Eu acho que muito trânsito, em todo lugar, eu pinto alguma coisa, ouvindo rádio, vendo televisão, qualquer coisa. Hoje, por causa das redes sociais e tudo, né, então toda hora você tá interagindo. Então, qualquer momento, pode ter uma ideia de fazer alguma coisa. Sim. E algumas coisas que, quando você precisa de uma elaboração maior, fazer uma tirinha, meme, alguma coisa, aí você tem... Aí sim, você guarda aquilo e quando chega em casa você faz. Algumas coisas dá pra você fazer na hora mesmo. Né? Mas vocês dois, tem alguém que ajuda vocês a postar? Tipo, um dia da semana vocês têm que postar, a família ajuda? Não. Eu sempre fiz sozinho. Em algumas épocas do blog, eu tentei colocar alguns autores dentro pra me ajudar a criar conteúdo e tal. Só que assim, muita gente quer resultado imediato. Esses autores, eles acabam, tipo, em menos de um mês, eles acabam, não quero mais e tal. E aí desistem. E aí eu decidi depois que vou fazer sozinho, mesmo que eu faça menos postagens, mas eu faço sozinho, algo que eu sei que eu vou gostar e que o público vai gostar também. Mas não é mais puxado fazer sozinho? É bem puxado. Porque não, tipo, você deixar pronto lá o post e tiver só uma pessoa que publica, caso você não esteja em casa, assim? Que pra mim vai dar no mesmo. Vai dar no mesmo. Eu, na verdade, eu programo as postagens, né? E... A criação acaba sendo minha mesmo. É só programar, né? Agora acaba sendo assim também comigo. As postagens são o mesmo que faço. Mas vocês têm alguém que dá ideia? Assim, pô, eu vi uma placa ali, posta no seu blog, vai ser legal. É, de vez em quando tem o pessoal que manda umas ideias de vídeos, de flags, até de ideias de texto e tal, mas muitas vezes essas pessoas que mandam pra mim, eles mandam coisa pra mim e eu falo, putz, eu já vi isso. Porque assim, a gente tá direto na internet, Twitter, Facebook, YouTube, direto, o dia inteiro. E muita coisa a gente já viu já. Às vezes a pessoa manda pra mim, fala assim, pô, eu vou mandar pra você, mas eu não sei se você já viu. Né? Mas uma coisa ou outra a gente acaba aproveitando. Assim. E, tipo, algumas empresas que vocês parceriam, vocês têm uma tabela de preço, como que vocês fazem? Porque se vocês que já têm algum tempo, já têm um número grande de acesso, se colocar o preço de vocês lá embaixo, talvez você complica pra algumas pessoas que estão começando agora, né? Sim. Eu tenho um media kit, tá até disponível no blog. Não tem, assim, uma tabela de preço. Eu procuro não deixar o preço lá em cima, porque eu vejo que muita gente acaba não anunciando porque o preço está muito caro, não sei o quê. É mais fácil conseguir vários clientes do que conseguir um só. Entendeu? Eu prefiro manter vários clientes, vários anunciantes, do que ter um só que vai me pagar um valor talvez até irrisório. E você? Mesma situação, né? Hoje, como se você procurar na internet, existe não sei quantos mil blogs, então o preço de todo mundo acabou, acho que, dando uma caída, né? Aí se você coloca muito alto, também muita gente coloca o preço embaixo, então a gente não consegue, assim... Tem que ter um preço justo, né? Que não desvalorize o seu trabalho. E depois a gente vê muita empresa acaba fazendo leilão com a gente. Você dá um preço, aí o cara fala assim, pô, mas é que o blog tal me cobrou tanto. Eu falo, pô,
então anuncia no blog tal, porque o meu preço é esse, eu não posso me comparar ao blog tal. Tá? Não, essa é a próxima coisa que eu ia perguntar, tem essa coisa de puxar o tapete do outro no blog? Tem. Muito? Tem bastante. Tem gente que, até mesmo com essas empresas que anunciam, eles começam a falar mal, aquele blog tem visitas falsas, que o pessoal fala, né? Burlar o sistema do analytics e tal, e criar um certo número de visitas fakes. Né? E aí os caras criam isso sobre outros blogs para difamar os outros. Só para ter o seu blog melhor. Essa questão do dinheiro ainda, tem muita gente que começa o blog já com a intenção de receber. Tipo, eu vejo que não vai dar certo, tem gente que começa, fala, dá um, dois meses, não viu que não recebeu nada, desiste. Vocês acham que a pessoa tem que começar com o hobby, que nem você falou, tem que começar por... Se começar pensando que vai ganhar dinheiro... Deprime. Esquece, não dá, nem começa. Demora, né? Isso demora, isso daí não é assim. Ou você tem uma super produção, tipo, porta dos fundos, sei lá, já começa logo com... Investimento mesmo. Um investimento mesmo, uma coisa... E anunciar em todo lugar. Então, de qualquer forma, você vai ter que gastar. Se você começar, se você montar um blog muito bem montado, anunciar em um monte de lugar, com certeza você vai ter visita, mas ganhar dinheiro, mesmo assim, ainda vai demorar. Vocês demoraram quanto tempo? Você, uns 2 anos, uns né? Uns 2 anos, mais ou menos, para conseguir ter um retorno, para o blog se pagar, conseguir atualizar ele, atualizar layout e tudo mais, né? Por conta dele mesmo, sem assim, precisar pôr o dinheiro no bolso. Uns 2 anos, né? E você, começou em 2007, você demorou, 10 anos? Mais ou menos isso mesmo, um ano e meio, 2 anos, é o tempo que você já começa a ganhar alguma coisa com o blog. Isso se você não tiver um investimento, claro. Você começar do zero sem investir nada, só a ideia do blog. Mas se você tiver investimento, você consegue até ter um retorno mais rápido, né? Se souber também lidar com... Investimento, a produção... Quando eu falo investimento, não é somente investimento. Você vai ter que ter conteúdo também. Né? Porque senão a pessoa ele vai conseguir umas visitas, a pessoa vai visitar uma, duas vezes e vai esquecer. E o mais importante no blog não é o número de visitas, é aquela pessoa que visita e volta. Isso é, eu acho que é o mais interessante. Porque senão aquele público mesmo que segue, que toda semana está vendo, tem post novo, vou ver, vou entrar e tal. Esse é o mais legal, na minha opinião. E vocês compartilham com as redes sociais para trazer o pessoal pro blog? Vocês usam fanpage, Twitter? Sim. Trabalho bastante na publicidade. Twitter, até Instagram, tudo. Eu uso bastante. Eu usava mais antigamente para... Como eu só tinha, né? Eu só tinha humoristas. Eu usava bastante focando nas minhas redes sociais. Twitter, Facebook. Sempre postando coisas do blog. Hoje em dia, eu vi que é mais fácil você criar uma imagem de si, né? Você, pessoa física, né? E aí as já pessoas... tem um nome, né? Isso, tem um nome. O blog já está lá com a marca dele. É mais fácil você criar um nome para você e as pessoas te seguem e aí o que você lançar, eles acabam acatando e visitando. É mais fácil assim. Aqui no canal, tem muita gente que tipo, comenta com a gente, fala assim, queria fazer um canal no YouTube, mas não sei falar com a câmera. Eu penso, pô, você não sabe falar com a câmera, tem vergonha de falar com a câmera, pra que você tá fazendo um canal no YouTube? Verdade. A pessoa tem que fazer o que gosta. Sim, no blog também tem isso, tipo, eu quero fazer, eu acho bonito um blog de culinária, mas eu não sei cozinhar. Então vou fazer um blog de culinária, mandar minha mãe cozinhar lá, eu posto a foto, posto a receita. Sim. Eu acho que isso é um outro ponto importante pro blog. Faz aquilo que você gosta de fazer no dia a dia. Você gosta de comentar futebol, conversar com futebol com os amigos? Bom, faz um blog disso. Entendeu? Ligado a esporte, futebol, sei lá. Ou você gosta de desenhar, faz daquilo. Não tenta fazer uma coisa que você não gosta ou não. Senão não vai dar certo. E vocês postam, tipo. Já é de humor. Vocês postam com o humor que vocês estão no dia, se aconteceu alguma coisa assim, triste, vocês deixam isso influenciar no conteúdo do blog ou não? O conteúdo do blog continua? Eu tento não. Na verdade, o blog pra mim é um escape. Se eu tô triste, eu vou lá e começo a pesquisar, começo a entrar. Eu acho que nós dois, né? Acaba entrando muito em site gringo, site americano, de outros países pra procurar, né, inspiração. E... Aí, na verdade, se eu tô naquele dia que eu tô chateado por alguma coisa, não, muda.
quando eu tô trabalhando no blog, na verdade muda. Então eu não tenho muita vez um negócio de humor, eu começo a... Sei é que tem muito blogueiro que leva o pessoal pra... É. E acaba transmitindo postão, só pra todo mundo bicho também, né? É, mas normalmente as pessoas fazem isso nos perfis pessoais, né? Eu às vezes até coloco algumas coisas nos meus perfis pessoais, de alguma coisa que tá acontecendo no momento, tal, que eu tô chateado e tal. Hashtag só chateado. Mas no blog mesmo eu tento focar e fazer sempre humor mesmo. Uhum. Focar nisso. É que sairia também do humor se vocês pegassem na tela. Ah, terminei aqui, ó. É até engraçado você chorando. É, você falou dos blogueiros que vocês pegam inspiração. Pra vocês começar, teve algum blogueiro que te inspirava, que foi esse ou algo? Eu via muito, vejo até hoje o Jacaré Banguela, direto, sempre. Na época tinha o Brog, né, que hoje o cara tá com Ana Maria Brog só fazendo, não tá mais com o Brog. Mas esses eram os principais, assim, na época que comecei, aqui do brasileiro, né. Mas eu tento assim, não... Deles eu não, geralmente eu não pegava nenhum post deles, eu copiava, não fazia nada. Era mais, foi através deles que eu falei, pô, vou montar isso, eu consigo fazer isso também. E aí foi que começou. Né? Você, Pedro? Eu na época eu via o Kibe Louco, né? E depois de um tempo surgiu o Jacaré Banguela. E eu adorava o Jacaré Banguela porque ele zoava o Kibe Louco no blog dele na época. E eu adorava ele, eu comecei. Um pouco por causa dele também, porque eu gostava do Jacaré Banguela. E tinha um site também que chama, ainda tem o blog, chama Danosso, né? Danosso.com. E eu lembro que todas as imagens que a gente via na internet era do site dele. Tinha sempre lá o escrito lá embaixo, Danosso.com. E eu adorava, tipo, nossa, o cara tá em tudo quanto é lugar, cara. Aí eu gostava do Jacaré Banguela e Danosso. E é necessário se reinventar o blog, reinventar o controle pra não cair no... Sim, sempre. Mudar layout, mudar tudo, se reinventar, assim. Se você pegar o primeiro post do blog, às vezes eu olho, né, os antigos para ver como é que tá. E é muito engraçado que você fala, nossa, não acredito que eu fazia assim. Ou então margem, então... Nada a ver perto do que tá hoje. Então você tem que se reinventar sempre. Acho que sempre. Tosco, né? Eu tenho até uma vergonha alheia, assim, quando eu olho os meus primeiros... Dá vontade de apagar, né? Eu não apago, nunca apaguei nenhum, mas... Dá vontade, eu falo, não acredito que eu escrevi isso. Às vezes eu fico pensando, eu olho as postagens do começo do blog e fico pensando, será que alguém vê isso? Será que alguém chega até o final da última página pra ver? Que deve ter mais de 500 páginas lá do blog. Eu fico pensando, será que a pessoa chega até o final e vê isso aqui que eu postei? Não, e o que vocês não fariam por dinheiro nenhum no blog? Matou o gato da paulada, né? Por dinheiro nenhum, uma coisa que eu... Você olha no blog, assim, nos outros, fala, cara... Eu vejo muito no blog, assim, às vezes até blog grande. A exploração da nudez, muito, assim, sabe, descarado mesmo. Não é só aquele negócio de... Ah, às vezes uma pessoa com a calça baixada é uma coisa, assim, mostrando o cofrinho. Outra coisa é a mina ali, toda... E eu acho que essa parte do maior de 18, que geralmente muitos blogs têm, eu não faria, eu não colocaria nesse blog, eu não colocaria. Não tem a ver com você. Não, claro. Até poderia amanhã depois fazer um blog específico para isso, mas já com conteúdo específico, mas não. Não vejo, não me vejo fazendo. Você? Eu acho que eu não me venderia. Tipo, uma coisa que eu critiquei nas redes sociais, uma coisa que eu não gostei, uma empresa que eu não gosto, não acredito. E depois chega lá no meu blog e fala, essa empresa é legal pra caramba. Eu tô sendo falso comigo e com o meu público. Eu não faria isso. Mas vocês são sinceros, vocês publicam aquilo que, não pelo dinheiro, mas aquilo que uma empresa que vocês confiam, uma empresa que é legal. Normalmente é assim. É. Normalmente eu publico alguma coisa que uma empresa que eu sei que não tá querendo enganar ninguém, ou que não é safadeza e tal. É alguma coisa que talvez até você não acredite ou você não tenha usado. Mas também que não vai prejudicar ninguém. Também não. Até em 2013, quando eu tive o problema, eu postei bastante coisa no Twitter referente à empresa que eu tava
né, me criticando bastante, e depois até recebi uma proposta para ficar, falou, não, vamos resolver, não, quero tirar, já tirei, já contratei outro. E isso, eu faço muito isso no Twitter e nas redes sociais, geralmente, na fanpage também, né? De criticar e tal. Não me venderia também assim para uma empresa, falou, oh, volta atrás, então vou te dar isso daqui, já recebi já, né? Bastante coisa, mas para postar e falar, ó, ah, ela se retratou. Se é ruim, é ruim. Tem... Se é bom, é bom. Não importa. Tem empresa, até às vezes fala assim, pô, te dou isso aqui, ó. Você apaga aquele conteúdo que você fez lá. Tá? Não dá, cara. Não dá. Às vezes não tem como você apagar um conteúdo, apagar uma coisa que você falou, não tem como. Entendi. Agora, para encerrar aqui, a gente sempre aqui incentiva as pessoas a fazer ajuda social, as pessoas que necessitam, que nem no inverno a gente fez com o Pernambuco Azar e tudo. E para encerrar, eu queria que vocês fizessem uma hashtag solidária, alguma coisa que vocês concordam aí, uma hashtag. Pode ser? Opa! Eu falo bonitinho para aquela Só mandar somos todos Teleton? Hashtag somos todos Teleton. Hashtag somos todos Teleton. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. O blog deles vai estar aqui na descrição dos vídeos. E não esquece de usar essa hashtag. Valeu. Valeu.